E aí, pessoal, beleza? Então, como eu disse no outro vídeo, vou estar explicando aqui rapidinho como ativar as transições e colocar o papel de parede no próprio tema, beleza? Eu já apliquei o papel de parede porque estava dando conflito nas configurações do gravador de tela ao aplicar a foto que eu queria. Então vocês clicam aqui e segura e vem papel de parede, corre aqui a barrinha pro lado, apps e temas, vem aqui, espere abrir e selecione qualquer um que você quiser. Eu selecionei esse, bem simples, você pode selecionar qual você quiser e espera. Dependendo da conexão de internet, vai demorar um pouco. Os papéis de parede são bem pesados. Desculpa, é que eu tô bastante gripado. Depois disso, de carregado, vocês vêm em clicando mais aqui e aplica. Eu não vou aplicar que eu já tenho. Se vocês quiserem salvar o papel de parede, vocês clicam em Save. Aí, ó, salvou. Vou voltar aqui. Vou explicar um pouco sobre as transições. Quando eu coloquei na horizontal lá, era para ficar assim, ó, para me correr. E a rolagem infinita é para rolar e nunca acabar, entende? É isso. Para aplicar uma transição ali para ficar bem legal, vamos aqui em configurações, apps e vamos aqui, ó. Cadê? Efeito de rolagem. Horizontal scroll. Vocês veem aqui. Tem um cubo, pilha de cartas, tablet. Eu vou deixar na porta giratória, que eu mais gosto. E vocês podem mudar a cor também de lá. Eu vou deixar aqui, vamos supor, um azul. Ok. Ó, ficou azul. Ó. Legal, né? Eu vou tirar, vou deixar na cor normal. Depois vocês podem mexer no aplicativo, fazer o que vocês quiserem aí, que ficará bem legal. E é isso. Falou.